renovamos as nossas saudações nesta manhã, 9:34. Você gosta de ler? Gosta de aprender? É claro, sobretudo os estudantes devem ler todos os dias, todas as semanas. Devem concluir um livro periodicamente. Devem ler até o infinito. Por isso, nós temos tido as sugestões, habitualmente, com João Muanza, e hoje não será diferente. Muanza apresenta 3 sugestões para os próximos 7 dias. Bom dia, Muanza. Bom dia, Afonso Paulo. Bom dia a todos os telespectadores, confrades das artes, literatura, sobretudo, ou aqueles que amam a ciência, né? É um prazer estarmos aqui mais uma vez para fazer valer aquilo que são as sugestões de leitura. Quais são as de hoje? Antes das sugestões, estamos aqui para homenagear mais o dia 4, né? 4 Dia da Paz, e nós não podemos esquecer isso, e estamos aqui de roupa branca para então fazer sentir este legado tão importante que o país merece muito mais, que é uma dádiva também vindo de Deus. Trazemos aqui 3 sugestões rápidas. A primeira sugestão é uma sugestão da visão da linguística matemática, dissemos nós linguagem matemática, e para alguns dizem também uma linguagem filosófica, porque trago aqui a introdução à lógica matemática. Essa introdução à lógica matemática é... Carlos Alberto. Carlos Alberto, temos aí o Osvaldo e Luís Castanhete. Ele traz de 13 autores, eles escrevem sobre as várias situações que têm a ver com a matemática, a filosofia e também o direito. Ou seja, é um livro aconselhável não apenas para os iniciantes, sobretudo das ciências econômicas, jurídicas, físicas e biológicas, os que estão ligados à matemática e física, e também aqueles que estão ligados à engenharia. Porque o que, que acontece? Muita gente tem um problema de concepção de conceitos matemáticos por não compreenderem a própria linguagem da matemática. E a lógica matemática traz esses elementos. Como, por exemplo, lá nós podemos encontrar os elementos que têm a ver com os princípios lógicos. Por mais que tenha o princípio da identidade, o princípio da não contradição, do terceiro excluído, mas aí também podemos encontrar o quarto princípio, que é muito menos estudado em áreas, sobretudo das matemáticas, que é mais ligado à filosofia, que é a lógica formal, que é o conceito da razão suficiente, que explica que todas as coisas têm a sua razão de ser. E também temos lá as operações lógicas, as proporções e situações que são tabelas de verdade, onde nós conheceremos a implicação material, conheceremos a equivalência, conheceremos a implicação, conheceremos as condicionantes e não só, e também conheceremos os outros elementos, como por exemplo os conectores. Estou a me referir de OU ou ainda de I. Ou, então, é um livro aqui, prático. De volta ao ensino médio. É um livro prático que não é apenas para o ensino médio, mas também para o ensino universitário. Superior. Sim, eu digo, porque é lá onde tive a base disso, depois a universidade também guiou-nos em outros caminhos da lógica matemática. Tem muitas tabelas aí, de verdade. Matemáticas. E exercícios práticos. Já vi aqui algumas. Isso é um livro que não exige haver um explicador. Basta teres o livro, a introdução à lógica matemática, e ires lendo sozinho. Com facilidade. Aliás, a matemática é a ciência mais fácil de entender. É a mais fácil na medida em que está ligada à própria praticidade da vida. Exato. A próxima sugestão? A outra sugestão é de Januário Guimarães, O Sucesso a um Passo. O Sucesso a um Passo. Há pouco falávamos do que é necessário para ganhar experiência profissional. Agora eu digo que a um passo. O Januário Guimarães é um angolano formado em Portugal. É um jovem com mais de 2 livros. Eu estive pessoalmente com o jovem, tem muito talento, é um livro ilustrativo, Sucesso a um Passo, difere das questões ligadas à liderança, à chefia, fala da ética, fala da moralidade, fala de como devemos ser realmente seres humanos e também aborda aspectos ligados à própria gestão em si.
Então é um livro que dá visão, porque difere das situações ligadas ao que realmente é ser um líder visionário, porque muita gente acha que serem visionários, por mais que tenham empresas de sucesso, mas precisam ler esta obra de sucesso a um passo para compreenderem melhor se a sua visão é mesmo visão de grande empresário. Aqui e é também um dos pontos, muitos pontos importantes. Eu vejo aqui, por exemplo, a importância, qual a importância do trabalho em equipa, né? De fazer com que os resultados sejam eficientes, porque o que é que acontece? Muitos líderes esquecem-se do valor de outrem. Então, e outros também trazem uma visão e querem implementar aquela visão, enquanto que a visão da equipe não é a mesma. Eu dito a regra e ponto, né? Vocês vão fazer o que eu digo. O que eu digo. Então, não cai bem. Então, Sucesso Um Passo, de Januário, é uma obra recomendável para todos. Não apenas para esse final de semana ou para esta semana, mas também para a vida toda. Muito eu bem. Digo que é uma enciclopédia de consulta. Fica aqui a trazemos sugestão. Aqui e a última é... A última é de um monstro em termos de administração de negócios, administração de empresas. Estamos a falar de gestão empresarial. Estamos a falar de própria liderança em si. Estou a falar de Hidalberto Chevenato e também o Edgar Neto. Vamos mostrar lá para casa. Hidalberto gestão Chevenato. Gestão estratégica. Edgar Pereira de Cerqueira Neto. Esta aqui é uma obra que eu considero um monstro da administração ou ainda gestão empresarial. Todos os economistas e gestores, que ou pode ser de recursos humanos, gestão na área de educação, que não tiverem o Adalberto Chevenato, estão perdidos. Porque o Adalberto Chevenato, de momento, é um dos monstros da informação ou da formação sobre os business administration, ou seja, a administração de negócios. Quem beber o Adalberto está a beber os Taylor, está a beber os grandes monstros dos Estados Unidos, porque ele bebeu a fonte mãe da administração da gestão e hoje em dia temos aí o brasileiro Hidalberto Chevenato com muito sucesso e com muitas obras, não apenas essa gestão estratégica, mas outras obras também podem consultar sobre Hidalberto Chevenato, que dispensa comentários. Bom, ficaram aqui as três sugestões: Introdução à Lógica Matemática, para todos aqueles amantes da matemática. Aqui fala-se muito de lógica, é um campo muito, muito, muito bonito da matemática. Compreender isto é compreender o resto da vida. E temos a Administração Estratégica de Hidalberto Chevenato e Edgar Neto, outra obra interessantíssima também. E finalmente temos o Sucesso a Um Passo, do angolano Januário da Almeida Guimarães. São essas três sugestões de hoje. Obrigado, Moanza. Feliz mês da paz e mês da juventude. Mês da juventude e as obras que trazemos são obras mesmo para a juventude. Então, que Deus abençoe Angola como sempre. Que Deus abençoe Angola profundamente. Olha, Moanza, obrigado. Bom, a seguir eu vou conversar com dois jovens muito rapidamente. Eles são artistas e compõem o grupo Do Ximena, deixa-me cá ver para não cometer. Olha, Do Ximena. Não sei se Ximena veio de onde. Do Ximena. Eles vão brindar-nos com um momento cultural nesta edição de hoje para o fecho do nosso programa. Companheiros, bom dia, bem-vindos. Bom dia, saudações. E... Comece por dizer o seu nome. Kuzanzuka. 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 Que língua é essa? Kimbundo. Kimbundo. E? Milonga. Milonga. Também Kimbundo? Kimbundo, sim. Interessante. Há quanto tempo no mundo da música? Nessa estrada há 12 anos. 12 anos. 12 anos. Mais 8 são os 20 anos da paz, né? Exatamente. Estamos quase a ter essa idade. Já vão fazendo digressão por Angola? Sim, sim. Naturalmente, a arte, quando é bem feita, ela lhe gratifica. Não precisa inventar coisas, tal como temos visto em outros programas, outros artistas que fazem de tudo para subsair. Né? Mas é só bem fazer a arte que ela te gratifica. Vocês têm se sentido valorizados hoje em dia? Sim. Convites chegam a tempo todo. Eu pergunto isso porque
vocês fazem música acústica, não é? Sim. Nós estamos mais acostumados a ouvir a música que toca lá no táxi e que não frequentamos os eventos onde músicos que tocam instrumentos de verdade estão. Exatamente. Quanto a essa questão, tem variado, né? Uhum. Há quem valoriza e há quem não valoriza. Uhum. Só que nós somos todos diferentes. E pelo facto de sermos diferentes, temos posições diferentes. Uhum. Só que em alguns instantes as pessoas não sabem apresentar aquilo que, ou defender aquilo que é a posição deles. Exato. E acaba sempre machucando o outro lado. Infelizmente. Mas nós, como estamos nessa estrada há bastante tempo e já sabemos, já passamos muito por essa, sabemos que o melhor caminho é evitar e... Focar-se no trabalho. Focar-se no trabalho. Foco é mais importante. Hoje vão apresentar? Hoje vamos apresentar Irmãos que Fala. Para fechar o nosso programa. Para fechar o programa. Artistas que durante muito tempo nós nos inspiramos. E até há quem diz que somos Cafala. Os mini Cafala. Os mini Cafala. Estamos aqui para levar mais à memória dos nossos cotas que já se foram. É, pois. Então... No mês de abril, mês da juventude, mês da paz, vamos ter esse momento especial nesta edição de quarta-feira do seu matinal Primeira Página. Então, vamos a isso? Vamos ouvir boa música? Vamos. Então, nós vamos também colocar ponto final nesta edição, estimado telespectador. Voltaremos a estar juntos amanhã, pontualmente às 7, com mais um programa Primeira Página, onde desenvolveremos vários assuntos. Olharemos para o foco, ganhos da paz em 20 anos e, bom, é só não perder. Não podemos fazer muitas promessas. Até amanhã. Fique com Dushimana. Você vai falar.